Agora tá tudo limpo, ao menos menos sujo do que antes. Aqui tinha vestígio de graxa. Limpei da melhor forma possível. A tampa também, com os ímãs. Usei uma lixa, né, para poder fazer isso. Bastante paciência, lixa tudo bacaninha. Aqui foi simplesmente um pano mesmo. Por que só um pano? Porque isso aqui é um aparelho elétrico, você não pode molhar de forma alguma. Então a intenção mesmo era limpar com diesel, mas quando eu abri aqui eu vi que diesel aqui ia estragar o equipamento. Não pode nada líquido. Agora eu vou dar uma lubrificada em algumas partes aqui e montar. Vou passar um lubrificante em algumas partes, passar um pouquinho de óleo, de graxa, aliás, e fechar. Um pouquinho em cada um desses aqui. Desengripante em cada um desses para poder dar uma aliviada. Procurar colocar pouco desengripante mesmo para não deixar úmido. Bem pouquinho aqui também. Nesse rolamento. Um pouco aqui. E agora graxa. Opa, tem um pelo aqui. Um pouco no rolamento também. Mas realmente procurar colocar bem pouco para evitar que venha enferrujar. Como já estava enferrujada essas peças, né? Provavelmente já foi mexida alguma vez. O chato é o seguinte: enquanto eu limpava, lixava tudo, eu prestei atenção em um detalhe que a princípio eu não tinha notado. O induzido, que é isso aqui, ó. Observa como é que tá fundo aqui, ó, onde estou passando o dedo. Ó, com o ângulo da câmera dá pra ver que a parte de dentro aqui tá abaulada e a parte de fora meio pontiaguda. Esse desgaste aí é bem provável que eu não consiga recuperar essa peça por causa desse desgaste. Então todo esse trabalho que eu estou fazendo aqui talvez não surta efeito nenhum ou surta pouco efeito, infelizmente. Então no meu caso aqui é bem provável que eu tenha que trocar esse motor. Mas caso esse induzido aqui não tivesse tão desgastado, aí era praticamente certeza de melhoria. Mas vamos ver, vou fechar a peça aqui, vou testar e ver se muda alguma coisa. Então, vamos lá. O inverso do que foi feito a princípio. Peça limpinha, lixada. Bora pro lugar dela. Olha o imã trabalhando. Vou ter que usar um martelo para poder bater, né? Para poder encaixar aqui, ó. Ela passar como estava originalmente. Então vou ter que interromper de novo. Agora encaixar aqui, ó, o anel elástico. Até ele travar na guia que tem ali. Não sei se você consegue observar. Tem uma guiazinha perfeita para o anel elástico encaixar aqui embaixo. A câmera não vai pegar. Beleza, encaixou.
a outra travinha. Vou precisar bater mais uma vez, vou ter que interromper. Feito. Anel elástico e trava no local. Agora dá o prosseguimento com o restante. Vai essa peça. Depois essa peça aqui, que vai se encaixar aqui do que colocar a tampa na pressão. Cada peça em seu lugar. Passei um pouquinho de graxa desengripante aqui também, na parte baixa dessa peça. Ela tem um encaixe perfeito aqui, então não tem como colocar de forma errada. Ela encaixa aqui, ó, nas extremidades, em forma de X. Agora é pôr a tampa. Pôr a tampa e amassar os pinos para que possa travar, o contrário do que foi feito a princípio. Agora esses pininhos aqui, ó, eu tenho que abrir eles, né, o contrário do que foi feito, que eles estavam abertos. Eu apertei para tirar. Agora eu vou abrir e amassar para que trave a tampa. Agora eu estou entortando as orelhas aqui, né, como foi dito. Jogo uma para um lado, outra para o outro. Estou usando a chave de fenda e o martelo. Bato para cá, para um lado, para o outro, para um lado, para o outro. Depois eu venho com o martelo, aonde eu consegui bater com o martelo. Vou até precisar de um martelo menor também, para poder amassar direitinho isso aqui e deixar essa tampa bem presa. Depois disso aqui é testar e ver se teve alguma melhora na questão do ruído, apesar dos pesares, né, do desgaste lá do induzido.